vou à frente. Tremor! Mestre! Cuidado com os destroços! Kellan, atenção! Estou a vê-lo. Ele vai levar-nos diretos à arma. Está bem defendido. Não conseguimos entrar a menos que desatives a unidade de detecção móvel. Vou tentar outro caminho. Se os flanquearmos, vamos ter melhores hipóteses de entrar. Se houver problemas, Kellan, a arma é a prioridade. Eles não podem usá-la. Vamos garantir que não chegamos a isso. Thank you.
Thank you.
carga pronta. Estou quase na entrada. Carga pronta. Aguarda detonação. Estou a caminho. Eu vou à frente. Cobre a retaguarda. Não. A arma não está aqui. O Tyrion deve tê-la. Aqui. Deve ser esta a passagem. Dá-me aqui uma ajuda com a porta. Vamos utilizar os comandos. Vamos onde queremos ir. Protege.
protege a plataforma. Eu trato do comboio. Atenção! Ninguém vai atacar, bom! Segura. Onde está o comboio? Estou a acabar de aceder aos controlos. Vês? Avisar e não tens escolha. Tens de dizer ao Sinclair para recuar. Ele não vai ouvir. Mas tenta. Se não tentares, Vecta acaba. Senhor, está a ouvir-me? Termino. Senhor, se estiver a ouvir-me, vai ter de recuar. O Stoll estava à espera. Ele sabia que vínhamos. Senhor, escute. Está a ouvir-me? Senhor! Nada. Esperemos que te ouça.
dá-me cobertura! Isto demora algum tempo! Atenção à retaguarda! Vou piratear as portas de entrada para você poder entrar. Thank you.
preciso de evacuação. Pega nas munições que puderes. Ainda não acabou. Já está. Isso deve atrasá-lo. Pega nas munições que puderes. Ainda não acabou.
Já está. Isso deve atrasá-lo. Ainda não acabou! Porra, já estou a acabar! Aguenta-os mais um bocado! Já está. Isso deve atrasá-lo. Pega nas munições que puderes. Ainda não acabou. Porra, já estou a acabar. Aguenta-os mais um bocado. Thank you.
Já está. Isso deve atrasá-lo. As munições que puderes. Ainda não acabou. Porra, já estou a acabar. Aguentas mais um bocado. Consegui entrar nas comunicações. Estou a captar alguma coisa. É o Tyrann. Ele vem aí. Podemos emboscá-lo.